Começa o jogo. Real Goiano e Marfrig. Valdeir, pela categoria veterano, tentava ali o passe para o Pitoco. Movimenta a bola o Real Goiano. Número 8 ali é o Jadson. Celcinho, os principais jogadores dessa equipe. Deu a bola ali pro Rony. Rony tentou o chute. A bola se perdeu ali pela linha de fundo. Celcinho chega ali no combate. Quem tava por ali era o Hélio. Trabalha a bola o Real Goiano. Nossa, que bobeada ali do Cabelo, hein? Cabelo, camisa número 7. O time de verde é o time da Marfrig. E o time de preto é o time do Real Goiânia. Fica um embolo ali. Já pegou uma falta ali. Quem tá no chão parece que é o Leandro. Só conferir aqui. É o Pi. É o Pi que tá ali levantando. Já levou uma beliscada ali o Pi, né, o time? Isso, chegou, tomou uma entrada mais forte ali. Levou a entrada mais forte ali o Pi. Trabalha ali atrás, mas fica com o Rony. Rony buscou ali Celcinho. Na bola. Hélio. Jorjão. Trabalha bonito, olha a chegada do golaço. Gol! Tá na rede, tá no chão também, rapaz. Que pancada ali na cabeça ali do. Do Janerson, hein? É o time. Eu acho que não é o Janerson, é o camisa número 9 ali, né? É o camisa número 9? É o camisa número 8, é o camisa número 9. Esse é o Jorge. Não, não, não. 9. É o Jorge, tá por ali? É o Pitoco. É o Jorge. É, rapaz, é o Jorge. O Jensen vai ali. Foi uma pancada forte aí. Tem que tomar cuidado, hein? Vai saindo ali com muita dor ali o Jorge. Camisa 9. Movimentou a bola ali o Celcinho. Cabelo. Pi se apresentou. Perde por 1-0 a equipe aí. Perde por 1-0 a equipe da Marfrig. Jogar com o Pitoco é difícil, né, Altinho? É um jogador muito difícil de marcar aí, né? Tô conhecido aí no Cone Sul, no estádio agora, né? O cara é uma parede, é um gigante ali. Tentava uma bola ali, mais longa, acabou não dando certo. O time do Marfrig é um bom time também. Cabelo, Rony, esse que tá na tela aí é o Celcinho. Vocês jogaram contra eles aí no meio de semana, colombiana. Um jogão com 9 gols. Terminou 5-4 para a Marfrig. Saiu ali o goleirão Marcelo. Pegou ali atrás para o Hélio.
Celcinho tendo chute, a bola sai mascada, é escanteio para o Marfrig. Buscar o empate, bola no Pi. Pi vem, enche o pé e dá um bico. Jantes, entrega para ele. Está por ali. Sai sinalizando alguma coisa o Rony ali. Desce a Marfrig, busca o gol de empate. Um contra-ataque, hein? Uma bola no pitoco, no pivô ali. Pode ser mortal, hein, Altinho? É, a bola chegar nele aí, tem facilidade para girar e finalizar bem. Né? Olha lá o que a gente estava falando. Quase ele deixa o companheiro na cara do gol. Sendo o bolo, sempre ali com a sua carequinha ali. Quem cortou o cabelo do Zé do Bolo ali foi o Gerrão, hein? É o time. Gerrão Felipe. Pessoal que tá na live aqui, tá interagindo com a gente. Alexandre, Alexandre Garcia, nosso amigo Sandro. Segue o jogo. Tem um passe mais longo ali, o Hélio. Mais complicado, hein? Cabelo. Trabalha a bola ali, o Cabelo. Pi. Por cima, Pi, a bola sobrou, Celcinho no estilo. Gol! Tá na rede! Celcinho, o cara é frio, Eltinho. Que golaço, hein, Eltinho? Golaço, golaço. Esse jogador aí, meio de semana, deu muito trabalho pra nós aí. Finaliza muito fácil. Bom jogador. Celcinho ficou na frente do goleiro, não teve dúvida, tirou e saiu. Boa abraço, hein? 1-1. Real Goiano 1. Marfrig 1 é o placar do jogo. Vem pra cobrança, Real Goiano. Janderson. Bola dividida, Cabelo. Roubou a bola. Vem Cabelo. Vem Cabelo. Celcinho briga pela bola ali. Vamos ver a sinalização da arbitragem do lateral. Lateral, bola para a equipe da Marfrig. Pessoal que tá na live aqui, não deu um like, hein? Dá um like aí, pessoal. Agora sim. Cobrança feita. Celcinho, vem pra batida. Entregou a bola pro Cabelo. O jogo é bom. 1-1. É só comecinho do jogo. Apenas 8 minutos aí do primeiro tempo. Bola lá no Celcinho, trabalhando como pivô. Entrega a bola pro Cabelo. Não tá fácil pra ninguém. Quem ganhar aí fica bem no campeonato, na tabela, hein? Rony. Armou pro chute, passava ali pedindo o Cabelo, ele não viu, não tocou. Tem alguém melhor no jogo nesse momento aí? Meu caro Eltinho. Mas o time do Real Goiano começou dominando o jogo. Abriu pra cá, depois o time do Marfrig começou a gostar do jogo, empatou e tá nivelado, tá igual no momento. É, o jogo é parelho aqui, hein? Chegada agora do Pinha ali, antecipou. Esperto, sabe se o Pitoco dominar a bola ali, fica difícil. Vem pra batida, Janes. Preferiu entregar a bola, veio o chute.
Sei não se o goleirão ia chegar nela, hein? A bola ia passando ali. Sei não. Agradecer a galera que está comentando aí no chat, hein? Movimentando a nossa live. Família do Jorge está acompanhando a live também. Olha o Pitoco, vem para a batida. Bela defesa do goleiro na sobra. Busca o Wagner que está lá no miolo. Depois tentou o Janderson. A bola agora sobra para o Janderson. Janderson para o Wagner. Tenta a finta ali. Chega de carrinho o Rony. Leva melhor a bola para o Marfrig. Encarou o Celcinho. O Hélio não desistiu, deu um carrinho ali o Hélio, conseguiu jogar a bola para fora. Celcinho entrar com bola e tudo aí nesse lance, hein? Já estava invadindo a área. Fala comigo. Chegou o microfone demais? É esse aí. Pedido de tempo ali. Tivemos um pedido de tempo aí. Zé do Bolo passa ali. É, Zé do Bolo, passou no meio ali da galera do Real Goiano, protegendo a careca. Será que ele ficou com medo dos caras dar uns tapas na careca dele? Você viu isso aí, Altinho? Eu vi, rapaz, passou bem ligeiro ali. Passou ligeiro protegendo a cuca ali, rapaz. Aqui Maísa Cristina, né? Vai, primo Janderson, aqui na, acompanhando nós aqui. O Janderson que é lá de Corumbiara, né? De Corumbiara, colega meu aí. Era pra estar jogando pra nós, né? Mas já tinha fechado a palavra com o Real Goiano aí. Jardel, então. Um mandando chamar o outro ali de bodão. Recomeça o jogo por aqui. Bola no Janderson. Janderson ajeita. Vem o Wagner. Tenta de bico. De bico é feio. Só não é feio se for gol. Olha a chegada. Entrou o Vladimir no jogo, hein? Pessoal do Raiz Podcast que tá cornetando o Zé do Bolo. Bora lá. Zé do Bolo ativou a skin careca bigode. Zé do Bolo tá no estilo. É o folclórico árbitro aqui de Chupinguai. Vem pro X1 ali, Celcinho. Confiança é atleta Celcinho, né? Isso, nesse lance ele fez a falta ali, mas é um bom jogador. Isso aí devia ser bom de bola esse Celcinho, hein, cara? Ainda é bom de bola, Celcinho. Só foi elogiar, não pode elogiar. Vladimir. Esse time aí joga com uniforme 01, 05, 04. Todo cheio de onda os caras, né, Eltinho? É, cheio da marra, né? O Pim distribui, Pim capitão. 5 e faixa para o Pi. Chega ali o Vladimir no bate e rebate ali com o Hélio e afasta o perigo. Não esqueça de dar um like na nossa live aí. Compartilha, pessoal. Manda o link aí nos grupos que você participa. Celcinho chega ali, fica com a melhor. Fica com a lateral.
Rapaz, saiu ali o goleiro. Escorregou ali o goleiro, acabou. Lance para cartão, né? Lance para cartão. Expulso? Foi expulso ou não? Zé do Bolo. Amarelo. Amarelo. Ele tinha dado vermelho, parece, no primeiro lance, né? Mas pela regra não é vermelho. Pela regra não é o vermelho, é o time. Então, eu acho que pra mim ali era lance pra vermelho, cara. Ele tava fora da área, não tava? Exato. Se bem que essa quadra de Pinguai é a única quadra no mundo que no futsal tem uma a grande área e a pequena área. Tá vendo ali? Eu achava que era outra área da linha do pênalti. Não, é só aqui que tem a grande... E a batida do Celcinho tá na rede! Golaço! Celcinho fuzilou. É o vira-vira. Já descia mais uma vez a Marfrig. Tentava ali mais um gol, seria o terceiro da equipe no jogo. Falando pra você, Jardel, esse jogador Celcinho é muito bom jogador, finaliza muito fácil pro gol. Exatamente. 2-1, a Marfrig estava melhor no jogo. Até agora o Pitoco não fez aí o que geral espera dele, mas ele não está na partida no momento. Acredito que está sendo poupado para o segundo tempo. Wagner. Aí para a batida, Wagner fica ali nas mãos do goleiro no rebote. E depois o Jorge, que já levou uma cacetada na cabeça. Chegou ali e deu uma cacetada ali no cabelo. Vem para a batida aí, vem para o jogo Pitoco. É, passa esses nomes aí para esse papel. Pitoco entregou ali, chegou mal ali, chutou lá no portão a bola. Acha a súmula desse jogo ali, passa o jogo. Tá lá, súmula. Você sabe, não tô com ele ali, cara. Somente. Rola a bola ali. Vem fazer reposição aqui nosso glorioso Jorge. O Jorge deve estar com a cuca quente aí, hein, Altinho? Aquela cacetada ali não foi nada mole, hein? Não foi não, bateu no piso ali, né? Nem comemorou o gol direito na hora. Rapaz, com a dor daquela, o cara vai comemorar o quê, moço? O cara, não, com a cacetada daquela na cabeça, o cara não comemora nem Copa do Mundo. É difícil. O cara esquece da vida, meu amigo Jorgão. Olha a habilidade do Pitoco. Aí sabe o que faz, Pitoco. Olha ele. Olha que bela jogada. Olha a chegada, Jorge. Agora cai o goleiro e faz a defesa com os pés. Contra-ataque, contra-ataque. Cabelo, encontrou Carlos. Carlos tentava o Vladimir. Vladimir. Carlos vem chegando, a batida do Carlos. Olha o gol, olha o gol, olha o gol, olha o gol, olha o gol. Que saiu ali sacudindo, comemorando com a torcida. É o terceiro gol da Marfrig. Eltinho. Então, né, o Real Goiano teve a chance de fazer o gol ali, perdeu o gol no contra-ataque. O time da Marfrig tentou na primeira, não conseguiu. Na segunda chegou e conseguiu fazer o gol aí. 3-1 no Jardel. Meus amigos, a equipe do Real Goiano não entrega o que pode entregar, hein? Jogadores estão desligados, tem o time, é um timão. Olha o Carlos. Rapaz, o Carlos está mais soltinho no jogo que o arroz da minha mãe, meu amigo. Pedalando, o homem fez o gol, virou o Neymar. Cabelo. Cabelo vem pro X1 com o Jorgão. A marcação não encosta, toca a bola com facilidade, Marfrig. Carlos, inspirado, Carlos.
Alguém pede alguma coisa ali, agora o Carlos vai pro chão, chega ali o goleiro Marcelo, espirra a bola lá na frente. Pitoco tava lá no pivô. Bola no Pitoco, bola no... Ih, rapaz, um strike ali, ó. Rapaz, três pinos foi pro chão nessa bolada, hein? Pitocão caiu ali, leva a mão no tornozelo, ele tem o tornozelo machucado. Olha lá quem tá no lance. Vladimir. Aí é madeira de bater em doido, tá, menino? Vladimir, meu amigo. Dividir uma bola com o Vladimir aí, hein? O cara tem que pensar duas vezes, viu, Otinho? Rapaz, o cara derrubar o Pitoco, ele é... Ele derrubou o Pitoco e é o bruto, companheiro, hein? Dele. Os três embolaram ali. Mas não sabe quem derrubou quem. Vem pra batida, Jorge. Tirou tinta ali da trave, hein? O goleiro defendeu. O goleiro defendeu, a bola acho que resbalou na trave aí. Jorge, pro Pitoco. É um time que tem muita qualidade, o Real Goiano. Perde o jogo por 3-1, mas é um time capaz de reverter essa situação aí. Vladimir acreditou. Conseguiu a finalização. Rapaz, o Marfrig entrou no jogo mesmo, hein, cara? Tá dominando todo jogo. 3-1, né? E tá ganhando todas as bolas ali na defesa ali, ó. Joga bem a Marfrig. Joga bem. Pitoco. Vai encarar o Rony. Fez o toque. Jorgão tentou a devolução ali. Não saiu conforme esperado. Cabelo vem pro chute. Cabelo tentava o chute ali. Mandar um abraço para todo mundo da torcida aí do Real Goiano, lá do Novo Plano. Bela jogada, agora pro X1, Jorge. Rapaz, o Jorge, quando ele vai pro rumo do gol ali, acho que ele fica pensando, né? A batida que ele deu na cabeça ali, hein? Celcinho versus Pitoco. E não há tempo para mais nada nesse primeiro tempo. Encerra a partida o glorioso Zé do Bolo. Encerra o primeiro tempo, né? Vai saindo ali o goleirão da equipe. É o Ademar, é o goleirão da equipe aí do Marfrig. Ali na tela agora você tem Pitoco, Janderson, nós temos ali o Marcelão. Nosso técnico Jenson está ali meio desconsolado ali. Jenson tem que ter um plano B, tem que ser igual o Abel. Abel Ferreira no Palmeiras, hein? Nosso amigo Jenson está pensativo ali, pensando o que ele vai ter que fazer para mudar a história desse jogo. É, o Real Goiano começou bem no jogo, né, Jardel? Mas depois o Marfim tomou conta do jogo, empatou e continuou mandando no jogo e abriu dois gols de diferença aí. Exatamente. Vale. Intervalo de jogo. Você tá comigo aqui na transmissão da Norte TV. Não esqueça de dar um like, pessoal. Dá um like na nossa transmissão aí. Não custa nada. É só clicar no joinha. Nós vamos chegar até o final desse jogo a 80 likes. É a nossa metinha, 80 likes, até o final desse jogo. Estamos com 55. Quem não deu like ainda, já dá um like aí agora. Nossa metinha é 80 até o final desse jogo, hein? E nós vamos bater. Se todo mundo tiver na like, na live, dá um joinha aí, nós vamos ultrapassar essa metinha de 80. 80 likes. Estamos com 55. Já vai atualizar aqui, já vai aumentar. Já estamos com 59, galera. Tec-tec na telinha. Lembrando você que a nossa internet é SSC Telecom. A sua conexão. A sua melhor conexão é SSC Telecom. Uma pausinha aqui para tomar uma água. Já a gente volta com o segundo tempo aí de Real Goiano e
Marfrig aí pela categoria. Pela categoria veterano. Já a gente volta. É só o tempo para um cafezinho, galera. Frig vai segurar a onda aí ou vai acontecer igual no jogo passado, que vencia por 5-0 e quase levou o empate ou a virada. Acabou vencendo por 5-4. Será que vai ter perna, Eltinho, para segurar a forte equipe do Real Goiano, a equipe da Marfrig? Vamos ver, no jogo passado contra a nossa equipe, né? Eles estavam vencendo por 5-0. O time dele acho que cansou no segundo tempo. Quase que a gente conseguiu um empate ainda. Cabelo, opa! Bateu ali de rosca. Vladimir vem pra batida. Antigamente os caras chamavam assim, né, Eltim? Bateu de rosca, né? Três dedos, né, bateu. Três dedos. Hugo rosca também. E o like, pessoal. Até o final do jogo nós temos que bater nessa metinha, hein? É 80 likes. Você que não deu um like ainda, dá um like aí. Faltando 19 likes aí pra chegar. Rony, levanta a cabeça, é experiente, busca lá na frente, Celcinho. Outro jogador de grife, de qualidade. Esperto, Celcinho, jogou as bolas aí no pé do Hélio. Fica com arremesso lateral. A cobrança de lateral, Celcinho. Jogou as bolas novamente ali no pé, a bola novamente nas pernas do Hélio. Agora Cabelo conseguiu chegar na bola, mas sem qualidade. O chute veio fraquinho para fora. Hélio, Pituco. Agora mais recuado, Pituco. Muda a estratégia de jogo. Para dar qualidade na saída de bola do Real Goiano, Pituco está voltando. Mas recebe de volta aí uma bola mais quadrada que a bola que o Kiko queria. Passe errado ali do camisa 2. Bola para o Vladimir. Vladimir já limpava ali para o chute. Perdeu o tempo. Se ele bate na primeira... O Hélio talvez... sai reclamando ali, mostrando o pé, que levou uma sola do Vladimir. Chegou firme agora o Rony. Derrubou ali. Derrubou ali quem estava ali. O sol atrapalhou um pouquinho a gente ali, né? Vai fazer a cobrança ao Pituco. Pituco na batida. E para a batida, Pituco. A bola fica ali com o goleirão. Entregou para o Pituco.
Vladimir achou legal o cabelo. Contra-ataque moço, Celcinho de frente. A bola quase entrou aqui na cabine de transmissão, hein, menino? A galera tá torcendo aí, hein? Pra equipe do Real Goiano. Né? Real Goiano, Jorge, Janderson. É a Maísa. Maísa Cristina. A Leni também está presente aí, está na torcida pelo Real Goiano, acompanhando. Ligadinha na transmissão aqui. Cabelo, esse aí é bom de bola, viu? Esse é bom de bola. Defende aí as cores do Estrela Júnior. Vou falar na Estrela Júnior, semana que vem tem Copa Preço Leve, hein, Altinho? Isso mesmo. Semana que vem tem fase final, mata-mata, Copa Preço Leve. Tem jogo do veterano, tem jogo do feminino. Corumbiara joga semana que vem, Altinho? Joga dia 28. Dia 28. É domingão que vem, hein? E a Copa Preço Leve, você acompanha a transmissão pela Arena TV. Parceiro aqui da Norte TV. Saída de bola lá. Tá no jogo número 20. É bom de bola, viu, Eltim? É o... Bora, cabelão. Alex. Alex. Esse que tá com a bola aí. Esse jogador chegou agora, né? Ele não tava no primeiro tempo. É, não tava no primeiro tempo. Arrumou a bola ali pro cabelo. O cabelo ajeitou e soltou o dinamite ali, mas sem direção. Pituco. Quem encarava por ali era o 9. Era o Jorjão, né? O Jorjão não tá num dia muito bom não, hein, meu amigo? Primeiro ele bateu a cabeça. Agora foi com a bola do joelho no chão. Aí, Jorjão. Levou a pior ali na dividida com o Rony, né? Zé do Bolo vai ali agora, a câmera foca no homem. Dá umas orientadas ali, umas orientações para o nosso amigo Jenson. Hoje não tá fácil pro Jenson não, hein? Vem pra batida, Pituco. Quem sabe agora, Pituco na batida. Torcida do Real tá acreditando aqui no chat. Pituco, camisa 10. Quase deslocou o ombro do Alex ali. O Alex sai com a mão no ombro, hein? E tijolada. Daqui a pouquinho nós temos mais um jogão de bola pra vocês aí. Quem tentava ali a cobrança era o Buguinho. Jogou as pernas, nas pernas do Alex. Agora veio o Jorge. O goleiro defendeu ali, a bola ficou viva. Mais uma de trivela ali. Quem fez o passo foi o cabeça. Pituco jogando recuado nesse segundo tempo, hein, Eltinho? Isso, voltou um pouco mais atrás para tentar armar o jogo, né? Matheus Mello aqui comentando aqui, bora Marfrig. Parecendo a torcida do Marfrig aí também, Jardel. É, o Matheus Mello é o filho do nosso... Glorioso Branco. Pituco vai repor ali, bota a bola em jogo para Jorjão. Em nome do Jorjão, vou mandando um abraço aí para toda a galera do Real Goiano do Novo Plano. E sempre estão presentes nas nossas lives. Pituco por cima. Tenta de cabeça, se com o pé tá difícil. De cabeça. Fica mais difícil ainda, né, Eltinho? Isso, o pessoal tá cornetando o Pituco, tem que jogar na posição dele. O que você acha, Jardel? É, o Carlos sabe aí do potencial do Pituco, conhece a fera. Eu vou concordar com o nosso amigo Carlos. Pra ficar aqui atrás, aqui, jogar atrás... É muito mais fácil jogar na frente. Já atrás, o seu objetivo é atrapalhar o adversário, né? Isso. Agora na frente é quem conhece. E o Pitou conhece muito. Chega Marfrig com o cabelo agora, rapaz. Que defesa, hein?
Essa daqui foi de rosto, um pouco de rosto essa defesa aí. Você pegou na cara dele, meu amigo. Hoje ele não dorme com dor de dente, viu? É o glorioso Marcelo que tá ali no gol, hein? Importa que foi feita a defesa, né, Otim? É verdade. Não importa se foi uma defesaça, como se diz. É o Goiano tem que acordar pro jogo. Já estamos com 8 minutos. Vem o Janison ali tendo a batida. Bola sai mascada, consegue ali. Escanteio. O Pim entrou ali e já falou umas boas ali, ó. Preste atenção. Vamos caprichar na marcação. Pede ali o capitão da equipe do Marfrig, Pitoco. Tenta a jogada pro Janes. Também não tá dando nada certo aí pro Pitoco, hein? Pra equipe do Real. Tá fácil não, meu amigo. Trabalha a bola o Real ali. Encontrou agora o Janes, chega o Pinho, é experiente o Pinho, um pouco fora de forma, é o Tinho, mas a experiência dele é... Ele foi muito, muito esperto, malandro, como se diz no futebol, né? Deu o corpo. O Janes se adiantou, ele colocou o corpite na frente do Janes ali, como é que passa? Ficou difícil, né, pra passar. Experiência do nosso amigo Pinho aí. Experiente Pinho. Trabalha a bola Pitoco. Tá ali atrás para organizar a saída de bola. Até agora não surtiu efeito. Agora sim! Jorge Janison! Gol! É do Real Goiano! Balançou a rede, hein? Para botar pimenta nesse acarajé, meu amigo Eltinho. É, agora a tendência é o jogo esquentar um pouco mais, ainda falta 10 minutos de jogo aí, tem muito jogo ainda pela frente. É o que a gente tava falando, Pitoco veio jogar atrás, mesmo que a gente não concorde, né, para organizar a saída. Uma bola que saiu com mais qualidade lá de trás, deixou os companheiros em condições de trabalhar a bola e fazer o gol. É mais ou menos isso, né, Otinho, que a gente viu aqui, né? Isso, nosso amigo Jorge ali não foi fominha, né? Recebeu a bola, viu o Janderson entrando, deu um tapa pro meio, ficou fácil para o Janderson pôr a bola pra rede aí. Exatamente. Preciso do seu like na live aí, pessoal. Vamos de like. Clica aí, dê o seu like. É só clicar no joinha, Vladimir. Pim. Agora vem o Real Goiano com tudo em busca aí do empate. Será que nós teremos a mesma cena do primeiro jogo aí? A equipe do Marfrig levando um monte de gol no segundo tempo, mas o cabelo não está a fim de deixar essa história se escrever de novo. Cabelo veio, tentou o chute. E o Pitoco continua atrás ali ainda, né? Continua atrás. Marcação agora do Cabelo. Cabelo vem, chuta a bola nas pernas ali do Pitoco. Pitoco fala com a equipe, hein? Parece que o clima tá esquentando. É do bolo aparecendo na sua tela. Jorgão aproximou demais aí, hein? Atrapalhou aí a reposição da equipe de verde, a equipe do Marfrig. Vladimir ali conversa, orienta seus companheiros. E fez um lançamento direto para os pés do Pitoco. Já responde a vitória aí, já responde. Trabalhou a bola com o Jano isso aqui. O jogo é bom, chega bem o Real Goiano, quase o Jano se empata a partida. Faltando um pouco mais de 7 minutos aí. O Rony cansou. É, meu amigo, marcar esses caras do Real Goiano o jogo inteiro é complicado também, hein? Vladimir. Tenta desafogar por ali o Vladimir. A bola vem, sobra pro Real Goiano. Trabalhou aqui, vem pra batida.
Agora demonstra qualidade no toque de bola a equipe do Real Goiano, hein? Isso pode fazer a diferença, Eltinho. Pai, o Real Goiano voltou pro jogo, voltou bem, cara, pro segundo tempo. Agora os últimos 4 minutos aí, tá mandando o jogo. Olha, vem o chute ali, quem chegava era o Wagner. Wagner do Boca Júnior, que nessa competição joga pelo Real Goiano. Mais um chute do Wagner, fica na barreira. Cabelo responde. O jogo é bom, corre para sua reta final. É a hora da verdade. Bola ali no Pitoco. Mas a arbitragem marcou bola para o Marfrig. Vem a cobrança. Quem tá na cobrança é o Vladimir. Entregou pro Cabelo. O Cabelo dormiu no ponto ali, hein? Alex chegou, afastou o perigo. Vem o Real Goiano. Precisa de mais um gol para empatar a partida. Perde o jogo por 3-2. Vladimir faz uma falta ali. Alex. E reclama bastante. Nosso track, Alex. Leva um cartãozinho amarelo. Para você que não deu like ainda na nossa transmissão, colabora aí, pessoal. A Camila clica no joinha. Camila comentando ali, Jardel. É, qual que é o critério para os capitões desse time aí? Será que é ser dono do time ou não? Tá conectando os capitão do jogo aí. Será que de que capitão que ela tá falando aí? Vamos pensar aí. Ver quem são os capitão. Pitoco sozinho, deixaram o Wagner sozinho. Golaço! Ele erra o chute e faz o gol. Como diria o nosso amigo Celso Santana, o Lalau. O que importa é... Olha só, olha essa frase. Olha essa frase, Eltinho. O que importa é a importância do gol. A importância do gol. Ser redundante. Foi o que a gente tinha falado, né? Jardel tinha comentado, né? Sobre o preparo físico da equipe do Marfrig, né? No jogo passado, né? Caiu um pouco no segundo tempo. Hoje, de novo, você vê que deu uma caída de novo. É verdade, e uma bobeada, cara, uma bobeada. Como é que uma falta os caras deixam um atleta sozinho? Sozinho debaixo do gol ali, é o time. Tava só na bola parada. Olha, é tão fácil fazer um gol naquela situação ali que o cara errou o chute e fez o gol. Tamanha bobeada da equipe aí do Marfrig. O cara errando o chute fez o gol. Exatamente. O torcedor do Marfim tá falando, fala sério, olha o Wagner de novo. Quem sabe a virada agora, o Real Goiano. E o Vladimir desce la porretada. Mais entrada, mais mais forte. Uma falta do Vladimir. Nervoso o Vladimir, a bola sobrou viva ali pra ele. Depois ele deu um bicão na bola. Sei não se ele não vai levar um cartãozinho, hein? Alex fica ali perguntando se o cartão é pra ele. É pra ele. Até eu tô aqui na cabine e sei que foi pra ele. Mas será que foi por reclamação esse cartão pra ele? Só se for por reclamação, porque ele nem participou do lance. Ou o árbitro confundiu ele com o Vladimir, né? Quem diga-se de passagem, não tem como. O pessoal vai dando like na live. É só clicar aí no joinha. Bola pro Janderson, a batida! Ficou ali na defesa do goleiro e depois na trave, hein? O Alex machucou ali. O Alex agora levou a pior nesse lance. Fica ali no chão, camisa 20, Alex. Vitória, Camila. Pessoal, estamos com 61 likes na nossa transmissão aí. Nossa metinha é
chegar a 80. Vamos lá, quem não clicou ainda, aproveita aí que está sendo feito o atendimento para o Alex que está no chão. Clica no joinha, só clicar no joinha aí na tela do seu celular. Pessoal, obrigado você. Você viu aí que saiu aí carregado aí nosso amigo Alex. Problema no joelho, né? Galera aí, parceria aí. Tirou o Alex. É finzinho de jogo por aqui. Wagner, vem pra cobrança. Wagner, que bomba do Janerson. É porque a bola foi exatamente onde o goleiro tava, hein, Altinho? Exatamente. Se ela sai um pouquinho pro canto, pra lateral, não chegava, não. Depois do empate, já duas defesas boas do goleiro aí, salvando o time do Marfrig. O goleirão aí, salvando a pátria da Marfrig, é o goleirão Ademar. Agora um pouco mais tranquila a galera aí do Real, né? O Pitoco esperto ali, conversa, ó. Orienta a galera. Surtiu o efeito aí, Pitoco vim jogar atrás, hein? É, o Tim, deu certo a estratégia. Sim, da equipe, muito, né? Ele é um cara que tem muita qualidade com a bola no pé também, né? Vem armando, né? Lá de trás ficou mais fácil também. Em qualquer lugar que você colocar ele na quadra, ele desenrola. Até no gol. Até goleiro, se precisar, ele vai no gol também. É o glorioso nosso amigo Pitoco. Zé do Bolo levanta o braço ali, o eclético e folclórico árbitro de Chupinguaia. Movimenta a bola o Real Goiano, bola para o Pitoco, deu tapa. Wagner. Na telinha da Norte TV você acompanha as emoções aí da Copa, Copa Chupinguaia Futsal. Falar em Copa Preço Leve, domingo que vem tem rodada. É o mata-mata que vem com tudo. Tem Pato e Aicanã. Corubiara joga com quem, Altinho? Equipe do Pato também. Tem Pato e Corubiara no feminino. Bola no Janerson. Embolou ali. Eu acho que o Vladimir sofreu uma falta ali, hein? O Janerson, quando foi caindo, deixou o pé meio alto, né? Se bobear, vai levar um gol aí, hein? Rapaz, o Pitoco quase explodiu. O Pitoco vai ter que reformar ali o zinco essa semana, hein? Arrancou a telha de zinco. Não perca tempo, deixa o like aí, pessoal. Vamos bater a nossa metinha aí de 80 likes até o final da partida. Teremos um jogão na sequência. Teremos um jogão aí já a categoria aberta. Trabalha a bola ali, ó. Celcinho, se bobear, ele não perdeu. Voltou pro jogo, Celcinho. Tá com força máxima agora a equipe da Marfrig, hein? Celcinho, cabelo, Rony, todo mundo em quadra. Chega ali o Vladimir, chuta de qualquer jeito a bola. Vladimir, buscava o Celcinho por ali. Wagner. O pessoal tá reclamando aí, mais uma vez pode, né? Já ia falando que era fim de papo por aqui, mas era só um lateral aí marcado pelo nosso amigo Zé do Bolo. Bola no Celcinho, de costa pro lance. Chega Janos, rouba a bola dele. Quem levar um gol agora, meu amigo? Tchau, obrigado, hein? Cabelo. Pitoco cercado ali pelo Celcinho, entrega a bola pro Wagner. Quem levar um gol nesse momento que perdeu o jogo. O jogo tá 3-3. Chega Vladimir, afasta o perigo. Quer dizer, afasta em termos, né, meu amigo Altinho? Isso.
Estamos no finzinho da partida aí, pessoal. Obrigado você que acompanhou mais esse jogo com a gente. Daqui a pouco tem categoria aberta para vocês. Bola no Celcinho, tava devolvendo legal ali pro Cabelo. Ia vir um chute ali, viu? Espaço, ele finaliza muito. Qualquer bobeada agora pode ser fatal. Ficou ali com o goleirão Marcelo. Achou lá na frente o Wagner. Sozinho não faz nada. Uma durinha só não faz verão. Já dizia minha avó. Janisson. Entrega a bola pro Wagner. Levanta a cabeça, devolve no Janisson. Boa, tabelou bem. Salvou mais uma vez. E agora o contra-ataque. Ia escapulindo por ali o Vladimir. Admir parece mais calmo agora, né, Altinho? Tá bem mais calmo já. Pitoco agora foi sair ali, perdeu a bola pro Celcinho. Já pensou um gol nesse vacilo aí do Pitoco? Rapaz, se o Celcinho não fosse tão... Ele foi fominha nesse lance, que passou sozinho o atleta do Marco Figueiredo ali do lado, ele não tocou. A bola vem quicando, mas chega aqui no Vladimir. Vladimir tenta um chute. Cantei, né? Jimbi com chute. Se esse chute fosse um corte de cabelo, ele não ia estar na régua não, viu, Oti? Não. Um chute meio sem ângulo, sem possibilidades maiores. Acho que ele tentou chutar a bola do adversário, né? Acho que a galera tá contente aí com o empate, hein? Isso. Deu um esfriado no jogo agora, entrou no jogo o Leandro. Você já pensou o cara entra no finalzinho e faz um gol? Bola pro Janisson. Ou o time dele leva um gol. Rapaz. Leandro, nosso amigo aí, camisa 9. Grande Leandro. Fim de papo por aqui. Encerra o jogo José do Bolo. Jordão, eu acho que foi um resultado merecido, cara. Primeiro tempo, o Marfrig dominou, né? Primeiro tempo, segundo tempo, já o time do Real Goiano voltou disposto a procurando mais o jogo e conseguiu buscar um gol depois do empate. Exatamente. Sobre a arbitragem? Acho que a arbitragem não pecou em nada no jogo, não. Esse é o meu modo de ver. Exatamente, um bom jogo aí para a arbitragem aí, que trabalhou legal nesse jogo. Talvez naquele lance do goleiro ali, poderia um lance para cartão vermelho, talvez, a gente estava até debatendo aqui entre nós. É. Se for seguir ao pé da letra, né? Uhum. Era tchau e chuveiro pro goleiro, né? Mas. Mas essa areia confunde muito, Jardel. Eu mesmo achava que valia aquela linha depois da amarela ali. O certo aí seria pintar outro tudo de amarelo, no caso aí, pra ficar mais. Isso. Pra melhorar a vida pros goleiros. Nós teremos um grande jogo agora, viu, meu amigo? Meu amigo Altinho. Nós teremos a molecada aí. Da Escolinha América. É o América. Versus a equipe. Deixa eu ver aqui, tinha visto aqui. Só aparecer aqui. Furacão, né? América e Furacão. América e Furacão é o próximo jogo para você. Pessoal, fique aí na live. É uma pausinha aqui para o. Tomar um cafezinho, uma aguinha e a gente volta para o próximo jogo. Fiquem na live. Não esqueça de dar um like aí e ajudar aí a impulsionar o nosso canal. Beleza?